Olá, você está no podcast Gegé que Lê. O meu nome é Jéssica Jankowski e hoje eu vou ler uma história de terror. A Árvore Caída. Histórias que minha avó contava. Uma vez, minha avó, que morava em um sítio, foi junto com a sua família até a cidade para participar da missa. Era um domingo à noite. Naquele dia, teve quermesse e eles ficaram lá até bem tarde. Naquela época, quase ninguém tinha carro e eles faziam tudo a pé ou a cavalo. Minha avó e toda a sua família então voltaram a pé, porque não tinha cavalo para todo mundo. Ela tinha 9 irmãos. Era uma noite de lua cheia. Quando eles estavam voltando, eles passaram pelo sítio de um vizinho, chamado Frederico, e viram ele de longe com um machado cortando uma árvore. Meu bisavô achou aquilo muito estranho. Era quase meia-noite de um domingo. Então ele gritou: "Ô, seu Frederico, corta essa árvore amanhã, homem!" O senhor Frederico não respondeu. Continuou cortando a árvore. Quando eles estavam mais longe, quase chegando no sítio deles, ouviram a árvore caindo. E olharam para trás. No dia seguinte, eles levantaram cedo para trabalhar na roça, quando o filho do senhor Frederico veio correndo para a casa deles contar que o pai dele tinha morrido. O meu bisavô falou: "Mas também, por que ele foi cortar aquela árvore de madrugada? Por certo, se esforçou demais." "Que árvore, seu Joaquim?" respondeu o filho. "A árvore que ele estava cortando. Era quase meia-noite. A gente viu." "Meu pai não cortou árvore nenhuma, seu Joaquim. Ele morreu ontem, às 11 horas da noite." Meu bisavô foi correndo lá no sítio do seu Frederico. E, para surpresa, a árvore estava de pé. E aí, o que você achou dessa história de fantasma? Eu senti muito medo em alguns momentos, eu fiquei até arrepiada. Para mais conteúdos como este, você pode acessar o meu site, jessicajankowski.com. Se você quiser ler essa história no site Histórias que Minha Avó Contava, eu também vou deixar o link na descrição desse podcast. Beijos e até a próxima história!